O programa de Corporate Wellness consiste basicamente num programa dividido em três fases. São três fases em que permite à empresa, numa primeira fase, analisar as necessidades do seu colaborador, dos seus departamentos e na globalidade enquanto empresa. Através do Wellness Scan, efetuamos uma avaliação individual, dividida em duas etapas, uma componente de saúde e outra componente de bem-estar. Na componente de bem-estar temos uma autoavaliação por parte do colaborador relativamente a hábitos de vida saudáveis, nomeadamente hábitos tabágicos, hábitos alcoólicos, hábitos alimentares, bem-estar geral e disponibilidade para a prática da atividade física. No geral, conseguimos perceber que podemos melhorar aqui algumas coisas. Precisamos sempre de um bocadinho de complemento e a verdade é que, visto aqui pelos valores, dá para perceber que estamos a modificar algumas coisas, estamos a introduzir mais água, não é verdade? Estamos a praticar atividade, mas o reforço muscular é muito importante. Na componente de saúde temos avaliações mais precisas, como é o índice de massa corporal, o batimento cardíaco em repouso, a pressão arterial, a percentagem de massa gorda, glicémia e percentagem de hidratação. Taxa metabólica de repouso, 1000 e mais ou menos 200 calorias. 41,9% de massa gorda, estamos acima do, certo, daquele que é a baliza padrão. Mais fácil de ver aqui no gráfico, deveríamos andar aqui dentro deste valor, já estamos cá em cima. Uhum. Todas estas componentes são avaliadas individualmente por cada colaborador e posteriormente a empresa acaba por receber um relatório em que lhe permite ter o raio-x completo do bem-estar e saúde dos seus colaboradores. Vai receber no seu e-mail um gráfico que vai indicar basicamente os resultados feitos neste rastreio. Nós também vamos tomar algumas iniciativas com a empresa que visam melhorar estas atividades, está bem? Ou estes resultados. Na segunda fase existe a apresentação de um plano e dos resultados desse mesmo Wellness Scan. É elaborado um relatório e, em parceria com o Diretor de Recursos Humanos, com o Diretor-Geral da empresa, definimos um acompanhamento a ser executado durante esse ano, juntamente com a empresa. A terceira e última fase consiste na aplicação do plano definido. Meu nome é Sara Costa, sou fisioterapeuta, estou aqui com o meu colega Bernardo Rocha e estamos aqui para vos ensinar algumas estratégias, alguns alongamentos para que possam sentir-se melhor no vosso local de trabalho. Nós, na PHC, sempre privilegiamos o bem-estar e por isso temos um conjunto de programas que vamos desenvolvendo ao longo do tempo, sejam eles relacionados com a saúde, sejam eles com o bem-estar em geral, desde workshops do Work-Life Balance, a parte mais de nutrição. E este programa de Corporate Wellness claramente vem sistematizar e vem criar um alinhamento da empresa com aquilo que são os valores que nós vivemos. E os valores ligados à saúde no trabalho, ligados ao bem-estar, ao equilíbrio entre a vida pessoal e a vida profissional. E, no fundo, para que as pessoas sejam mais felizes na nossa empresa e sejam mais felizes também no seu dia-a-dia e na sua vida pessoal. Por isso, programas como este fazem todo o sentido, porque ajudam a estruturar quer o corpo, o físico, a mente, no fundo, a criar todo um alinhamento para que tenhamos todos uma vida mais equilibrada.